Guitar Hero Cox, Master of Puppets, DualShock.
Ai, que isso, velho? Filha da puta! Ah, mas isso não vai acreditar, né? Uma merda dessa. Ah, toma no cu, né, velho? Vai se fuder, filha da puta. Vende, agora nem esquema errado. Pronto, que agora vai assim. Tomar no cu, filha da puta. Assim é mais A porcentagem foi boa, mas que filha da putice. Fiz nem 600k. Tá aí, essa porra que tem essa música errada.